Conra! Inicio.
sit down. Toda a distância é a mesma coisa, para dois lados. Para a rodada, não pode deixar rolar. Pode observar. Uma rodada. Ele não ganha uma. Esse é o problema. Thank you.
Pass, pass, pass! Good defense. Good job. Way to stay out of creature's thick. Go, go, go! Go, go, go! Go. Pega, pega, pega! Fala! Fala, Carlos! Pode! Thank you.
Tô me dando.